Seja muito bem-vindo ao canal Douglas do PJ Informática, e hoje a gente está na parte aberta para finalmente fazer a parte prática. Se você não viu o vídeo anterior, vai ficar no final desse vídeo e na descrição. Foi um vídeo com passo a passo, mas muita teoria. Como é o drone, o que, que funciona, e agora é o passo a passo na prática. É a parte que vocês mais estavam esperando. Então, de início, o que, que a gente vai fazer? Vai pegar o aplicativo, vai abrir aqui. Abrir o aplicativo, deixa eu fechar ele para abrir do zero aqui, né? Porque ele já estava meio que aberto. Então, vou abrir o aplicativo. Enquanto o aplicativo pensa que vou ligar o controle, aperto uma vez e aperto e seguro, ligo o controle. Enquanto carrega aqui, vou ligar o drone. Ligou. Perfeito, ó. Para ligar o drone é o mesmo esquema. Tem um botão lá atrás, você aperta. Você deve ter visto o vídeo anterior. Se você não viu, eu recomendo que veja. Aperta uma vez, aperta e segura. O controle está ligado. Vou conectar aqui no Wi-Fi. Ó. Ah, Douglas, mas você podia usar o aplicativo para gravar a tela, né? Vai aparecer a rede aqui. Pronto, já está conectando. Ó. E aí a gente vai fazer aquele teste que o rapaz estava com dúvida também. Quem funciona melhor? No cabo ou no Wi-Fi? Qual que vai engasgar menos a imagem? A gente vai fazer uma imagem aqui um pouco longe. E vamos ver qual que tem a melhor resposta, entendeu? Checando a conexão aqui, pronto, tá liberado, ó. Foi rápido dessa vez, ó. Se você não viu o vídeo anterior também sobre o problema que eu tive com a atualização, eu recomendo que veja. Vamos colocar aqui na nossa localização, temos aqui 18 sinal de GPS. Ele tá buscando a localização, aqui temos a bateria, 77%. Vou fazer assim, mais, ficar um pouco mais escuro. Aí ele já tá liberado pro voo. Aqui temos a câmera dele, ó, ó, nosso retorno. Posso baixar o gimbal por aqui também, se eu quiser. Ó, tá vendo? Beleza. A altitude ele tá zerado, que a gente não subiu ainda. Vamos fazer um check-in aqui, né? Um take-off. Beleza. E vamos liberar pro voo aqui, ó. Até aqui tá pedindo para conectar. Vamos ver aqui. Espera que ele perdeu a conexão. Vamos lá de novo. Opa. Vamos ver aqui. Pronto. Fez alguma coisa aqui que desconectou ele. Acho que deve ter encostado alguma coisa que ele desligou. Vou colocar aqui. Por que que eu não coloquei um aplicativo para gravar a tela, né? Porque teria que colocar aqui, mas aí fica meio complicado eu mostrar o drone funcionando junto com o controle. Entendeu essa dificuldade? Se fosse para gravar um vídeo só da tela, beleza, né? Mas aí como é que você vai mostrar? Tipo, igual agora, quero mostrar o drone, ó. Agora quero mostrar o controle. Quero mostrar o drone. Quero mostrar o controle. Beleza, tá liberada a câmera, tá funcionando. Vamos checar aqui o GPS de novo. O take-off dele tá liberado. Não sei porque que não tá mostrando o mapa, já tá mostrando o mapa aqui. Vamos ver se ele voa. Sem mapa mesmo. Vamos ver aqui a câmera. Pra baixo, ó, já tá liberado pra voo. Ó, pra voar, vou fazer de novo do zero. Também tá liberado pra voo. Deixa ele, segura pra baixo aqui pra ele pousar, ó. Pousou. Para voar, aperta as duas alavancas para baixo, para o canto, ó. Liberou. E já aperta um pouco para cima. Ó, subiu. Ó. Tá vendo? Agora a gente vai testar um pouco da estabilidade dele. Ó. Ó. Ele tá ali. Vou mostrar a estabilidade lá perto dele. Ó. Ó. Se quiser pousar ele, por exemplo, puxa tudo para baixo e segura. Vamos levantar ele aqui. Vou empurrar ele pro canto para vocês verem a diferença. Vou subir de novo. Ó, todas as alavancas para baixo. Puxei para baixo. Joguei para cima. Agora vou empurrar ele para você ver o sistema de compensação dele. Ó, tá parado, não tá fazendo nada. Ó. Tá vendo? Ó. Vou empurrar para lá agora. Sempre vai procurar se estabilizar, ó. Virei pra cá, ó. Vou subir aqui. Então, ele é um drone muito fácil de se pilotar, entendeu? Temos o retorno da imagem aqui, ó. Tá filmando a gente pode baixar o gimbal aqui, ó. Tá vendo? E onde eu deixei ele ficou. Uma coisa que eu descobri com um problema, tipo, agora tá ventando, ele tá começando a dar uma mexidinha, ó. Mas pode ver que ele fica fixo. E o nosso retorno aqui tá bem fixo também, ó.
Se você subir ele numa área onde tem alguma coisa em cima, ele vai ficar todo oscilando. Por exemplo, eu fiz um vídeo passando por debaixo da ponte, ele ficou oscilando. Fiz um vídeo onde tinha umas árvores em cima, entendeu? Ele cria uma própria turbulência nele e fica todo balançando. Então vamos pro voo agora. Vamos aqui pra sombra. Eu liberei a velocidade máxima dele aqui, ó. Vamos subir aqui. Deixa eu colocar ele pra gravar. E a gente pode usar essa filmagem. Vou jogar ele pra cá. Ó. E vamos subir. Olha lá. Muito rápido. Muito rápido mesmo. Absurdamente rápido. Estamos na altitude aqui agora de 35 metros. 40 metros. Vamos deixar ele aqui numa altitude bem boa mesmo. Ó. Pode filmar ele que depois eu chaveio a imagem. Ó. Vamos deixar ele aqui na altitude de 80 metros. E vamos colocar ele lá no. Vamos jogar ele lá no redondo lá. Tem aqui uma rotatória aqui em Paraná. Olha, ele tá na distância de 149 metros. Ele tá a 90 metros de altura. A imagem tá meio cortando pra mim. Ó. Vamos ver se consigo colocar no ângulo aqui onde não corta tanto. Esse é o teste que a gente vai fazer agora, tá vendo? Tá tendo alguns fantasmas na imagem. Tipo, o retorno pra mim tá cortando, entendeu? Ó. Vou jogar ele lá no redondo. Ó, só que a imagem tá bem cortando. O que a gente vai fazer? Vai usar a mesma distância e o mesmo ângulo pra poder fazer um vídeo dele com o cabo USB, que a gente tá usando aqui o adaptador Wi-Fi, tá vendo? Pra ver quem que é melhor nessa história, ó. Ó, fiz um voo simples, fui lá, filmei a rotatória e vou voltar agora. Giro pra cá. A imagem tá dando uns fantasmas aqui. Tá vendo? Tá cortando a imagem. Se eu tiver perdido e não tiver conseguindo ver nada, suponhamos que eu sou um iniciante, não tô vendo nada, o que que eu faço? Puxa aqui a chavinha, ele vai subir a altitude de 120 metros, tá vendo? Depois que eu puxei aqui, ele vai subir na altitude de 120 metros e vai fazer o retorno pra mim, ó. Deixa eu ver se consigo fazer uma sombra aqui pra você ver melhor. Ó, ele tá subindo, tá vendo? 108, 110, ele vai subir na altitude de 120 metros e vai voltar pra mim sozinho. Suponhamos que não esteja vendo nada, que estivesse apagado aqui, ó. Entendeu? Ele vai subir até 120 metros, igual ele fez agora. E aqui você pode notar que ele vai começar a diminuir, que ele tá voltando. 306, 301, 295, tá voltando. Voltando sozinho. Não tô fazendo nada, tá vendo? Já estamos a 2 mil de gravação e ele tá voltando. Tem um passarinho perseguindo lá perto, lá, tá vendo? Com medo de bater. Uhum. E ele tá voltando sozinho. Aí suponhamos que eu já recuperei a imagem do drone, eu tô vendo ele. Então eu posso tirar aqui. Se eu não tirar, ele vem e posa sozinho. Mas eu não quero posar sozinho agora, eu quero fazer a filmagem com o cabo, então o que eu vou fazer? Vou retomar o controle dele, vou abaixar ele aqui, vou jogar ele pra frente e filmar o pose dele. Opa! Eu tô voltando do lado errado. Aí. Ele vem que vem chutado, moleque. Ó. E vamos colocar ele pra pousar. Por que que eu não aguardei ele pousar sozinho? Porque eu tô com meia bateria só. Então, se eu quero fazer o vídeo com o cabo USB, eu tenho que pousar ele rapidamente. Porque eu fiquei uma hora aqui tentando arrumar um problema que foi causado depois da atualização. Ó. Vou vir aqui. Tal. Ó. Beleza. Vou pousar ele aqui. Rapidão. Vou pegar ele aqui. Lembrando que o mais recomendado não é fazer isso aqui que eu tô fazendo agora. Eu fiz porque é uma sujeira danada aqui. E pra levantar, então vai ter que sujar na hora de levantar. Mas na hora de descer, pelo menos eu seguro ele. O mais recomendado é que você faça o pouso. Então o que a gente vai fazer agora? Vamos mudar aqui. Vou tirar o adaptador. A gente poderia fazer isso com o drone voando, mas não é seguro. Vai que você perde o controle, ele bate alguma coisa. Então vamos colocar aqui de volta. E agora eu vou usar com o cabo. E vou fazer o voo agora com o cabo. Vamos ver quem é que dá mais um retorno sem ficar travando a imagem. Ó. Pera aí. Pera aí que ele vai conectar aqui. Pera aí que ele tá pedindo aqui pra conectar. Aqui ele transfere. Pedir para conectar aqui.
Solta, meu filho. E aí? Deixa eu sair do aplicativo. A gente tá incomodando aqui, tá? Vamos voltar lá no aplicativo. Abrir o aplicativo aqui. Ele vai pedir pra mim agora qual opção que eu quero. Se eu quero conectar sem fio ou com fio. Então vamos aqui. Vamos conectar ele com o fio, que é o cabo USB. Ele vai perguntar pra mim, eu vim aqui, vincular. Tá vendo? Marca essa opção vincular. Ó. Marquei a opção vincular. Volto. Beleza. Agora ele tá conectado pelo cabo, tá vendo? O bom é que isso aqui deve... Eu espero muito que saia VR pra ele, né? Aí ele não conectou. O drone... Não cheguei a desligar o drone, não, né? Não, desliguei não. O drone tá ligado. Ele vai conectar agora. Vou fazer uma sombra aqui muito doida. E a GoPro já tá... A bateria dela já tá arriando já. Tem que terminar esse trem logo. Vai ter que ser um voo chutado aqui pra lá. Tá checando a altitude aqui. Vamos ver se ele vai conectar. Lembrando que agora ele tá pelo cabo. Não tá mais pela adaptadora. Vamos ver quem que dá o melhor retorno aqui pra gente. Ó, pelo menos no GPS parece que foi mais rápido com o cabo. Vamos agora abrir a câmera, tá liberada a câmera. E beleza, vamos fazer o voo. Joguei as duas alavancas para baixo. Beleza, subi. Opa, beleza. O que eu vou fazer agora? Giro. Ó, aparentemente tá beleza. E vamos colocar para fazer. Ah, ele tá gravando desde aquela hora, ele não parou de gravar. Então, continua gravando, meu filho, vambora. Vou mandar ele no mesmo lugar agora, no mesmo ângulo. E vamos ver se a imagem vai ficar zoada. Vamos subir ele aqui, do mesmo jeito que a gente subiu aquela hora. A imagem tá dando os fantasmas, mesma coisa que no adaptador. Só que aparentemente tá travando menos. Vamos mandar ele na mesma distância, pra ver se ele vai ficar cortando a imagem. Vamos ver aqui. 80 metros, vamos colocar ele lá no redondo agora. Ele pra cá. Parou de gravar. Pera aí, deixa eu colocar ele pra gravar de novo. Vamos lá. O retorno também tá bem zoado, mesmo com o cabo USB. Vamos subir um pouco mais. Ó, tô sem retorno, tá vendo? Tá travando tudo pra mim. Tô a 100 metros de altura, a distância 189. Então no adaptador sem fio tá funcionando melhor do que no cabo USB. Realmente. Tá vendo? Tô sem retorno. Travou. Travou. Não consigo ver nada. Deixa eu tentar voltar com ele aqui pra casa aqui. De novamente ele vai subir a altura de 120 metros. Estamos a 46% de bateria. Ó. Tá muito ruim, muita interferência aqui. Ele tá voltando já, ó. Vamos ver se consigo... recobrir a imagem aqui. Tirei uma foto pra garantir aqui, né? De boa. E até agora nada, ó. De dar o retorno pra mim, tá vendo? Tô sem retorno nenhum aqui, ó. Que mostra a posição pra mim no GPS, onde ele saiu. Mas a câmera mesmo, nada até agora. Deixa eu dar um stop aqui na gravação. Ó, no cabo. Ó, voltou a imagem agora. Vamos ver se eu consigo fazer o voo até lá no redondo e voltar. Na rotatória lá. Tá cortando muito, ó, né? Então quem que é o cara do sinal aqui? Vai ser as antenas, não vai ser o cabo que tá transmitindo. Ele tá voltando pra cá, ó. Tá muito ruim, cara. Muito, muito ruim, travando demais a imagem. Deixa eu jogar as antenas pra baixo, ver se volta. Tá pousando já, ó. Totalmente travado. Ó, a imagem, mas tá cheia de fantasma. Não sei se dá pra fazer uma sombra pra vocês verem. Tá horrível essa imagem. Eu vou fazer uma segunda tentativa pra ver se não é o cabo mesmo. Ó, ó os fantasmas dando cabo. Então a comunicação pelo cabo ficou uma bosta. Agora que ele recobriu a imagem. Travando, travando, travando demais a imagem. Ó. Dá muito,
layer com cabo. Alguma coisa na conexão dele, porque com sem fio ele funcionou um pouco melhor, viu? Vamos ver aqui se ele vai travar daqui pra lá de novo. Vamos ver. Tá indo de boa, sem perder sinal, perdeu o sinal, tá vendo? Começou a cortar a imagem, começou a quadricular a imagem todinha. Ó. Não. Vou usar só o adaptador mesmo. Vamos voltar aqui. E vamos posar ele aqui, pra finalizar o vídeo. Caramba, vê que veio uma bala, velho. Estamos beirando já 30%, ele já vai pedir pra parar. Quando chegar em 30%, eu vou estender um pouco mais. Vou pra vocês verem a mensagem que ele dá quando chega 30% de bateria. Ó, fiquei sem vídeo nenhum aqui no cabo USB, velho. Ó, vamos ver aqui. Vamos voar mais um pouco. Como eu vou esperar a bateria dar uma diminuída, então... Ó, estamos a 32% de bateria, né? Então o mais recomendado não é você fazer um voo, tipo assim, de 500 metros de altura, né? Vamos voltar aquele aqui. Agora que ele deu retorno, ó, quando chegou pertinho que ele deu retorno, né, Mike? Ó, tá chegando a 30%, 31%. Então quando ele bater os 30%, ele já vai pedir pra pousar já. Se você tá num lugar muito longe, né? Quer ver, ó, acabar essa bateria rapidinho, ó. A manobra, vai lá e dá um cavalinho de pau. Tá dando de pegar ele aí? Eu acho que tá pegando. Tá pegando? Vamos ver. Virou pra lá e opa. Virou pra cá, tem uma torre ali, né? Ó, pronto, já deu a mensagem, ó. Bateria fraca, ó. Já ficou vermelho, ele vibrou o celular todinho. Então vamos fazer o pouso, ó. Eu não sei se deu pra você captar, ó. Deixa eu ver se ele vai pedir de novo a mensagem. Vou subir um pouco mais. Descer. 27% de bateria. Vamos abaixar aqui. Ó, fazer o pouso dele. Filma ele lá. Isso. Aí. Olha o gimbal dando um tchau. E vamos pousar ele aqui. Deixa eu virar aqui. Se você quiser pousar ele, ó, vem aqui, ó. Eu vou pousar manualmente, mas teria como pousar pelo botão também, né? Mas eu vou pousar manualmente, ó. Sempre quando você for descer, ele desce bem suave, ó. Ó, tá vendo que eu tô dando um toque bem mínimo no controle pra baixo, ó. Ó, bem devagar, bem suave, sem pressa, ó. Pra ele fazer um pouso perfeito. Deixa eu jogar ele um pouquinho pro lado aqui, que tá menos mato. Ó, vem pousando, ó. Bem devagar, você vai pegar aqui, ó, e fazer bem devagar mesmo, ó. Pra ele não dar um soco no chão, ó. Ó, vou encostar ele no chão, ó, tá vendo? Ele tá descendo bem devagar, ó. Ó, encostou no chão e seguro pra baixo. Seguro pra baixo, só isso. Não posso jogar o controle pro lado, senão ele vai começar a girar ali, entendeu? Então, o que que eu faço? Ó, tá vendo ele tá reto? Eu vou fazer só isso aqui, ó, pra descer devagar. Desceu, pousou, já era. Nada de fazer essas manobras, tá, na hora de pousar, que você pode bater e rebater em outro lugar, entendeu? Então, pra subir, os dois mush pra baixo, ó, dois pra baixo, e deu start. Pra voar, jogo pra cima. Pra pousar, bem devagarzinho pra baixo, ó. Ó, ele já tá no chão mesmo, então, quero fechar, quero que ele pare o motor. Beleza, fechou? E para finalizar esse vídeo, te agradeço por ver esse vídeo até aqui. Se você ficou com alguma dúvida, alguma sugestão, deixa nos comentários embaixo aí. É meu primeiro drone, tô aprendendo muito com ele, aprendendo muito com vocês. Sobre a questão do erro do aplicativo, vou deixar um vídeo para vocês aí no final. Questão da dúvida, o pessoal tá com dúvida se tá funcionando melhor no cabo USB ou no adaptador. Eu testei aqui, funciona melhor com o adaptador. De repente você testa e funciona melhor com o cabo. Mas deixa aí qual que é a sua experiência. Realmente é melhor o adaptador 2.4 ou no cabo? Qual que foi a sua experiência, entendeu? De uso. No meu caso, a gente fez o teste na prática, voando a mesma altitude, voando a mesma distância. O retorno com o cabo ficou uma bosta e era para ser melhor, entendeu? A vantagem é de 2.4 que eu tô aqui, eu posso usar para qualquer celular que tem Wi-Fi.
conectou, já era, não precisa usar fio. E funcionou bem, então vou continuar aqui no adaptador mesmo. E te agradeço por esse vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal Smart Tech também, que é nosso parceiro aí que tá ajudando a gente a fazer a gravação. E a gente se vê na próxima. Valeu!